E aí, família, tudo bom? Vestes X400 do Picolet, não, da Tartaruga Ninja. E a Teneré 320, ou T3, ou Teneré 300, essa é uma incógnita. Qual delas, que ainda não sabemos como é que será a configuração de pacote, né? Com exceção de motorização, a gente sabe que a Kawasaki VSX400 terá um motor, o mesmo motor da Z400 e da Ninja 400. No caso da T3, vamos chamar de T3, a Teneré, a gente não sabe se a motorização será a 320 ou um motor monocilíndrico novo e com VVA, a gente não sabe de nada, se vai ser monocilíndrico, bicilíndrico. Mas eu vou especular aqui, esse é um vídeo de especulação, ok, pessoal? Para quem estiver esperando olhar uma moto dessas, não viaja não. Isso aqui é um vídeo de especulação e eu tô gravando esse vídeo em outubro de 2020. Se você estiver assistindo no futuro, você provavelmente já sabe como será a configuração dessas motos. Então, o que eu imagino da Kawasaki Tartaruga Ninja VSX 400? Imagino que, ó, já rodei nesse motor, fiz lá um vídeo, um test ride na Z400, fiquei doido. A moto tem 49 cavalos, não me recordo exatamente o torque, mas eu acho que são 4 kg de torque. A moto é muito boa, muito esperto esse motor, mais eficiente do que o motor 300. A Kawasaki, ela conseguiu aí fazer um motor mais eficiente, mais torcudo, com mais cavalaria. E eu fico imaginando a VSX 400 como uma miniatura, digamos assim, tá? Entre aspas, e muitas aspas, da VSX 1000 GT. Então vamos imaginá-la com aquela cara de tubarão, aquela frente linda, belíssima, só que numa versão menor. E aí vocês podem também tomar como base a frente até mesmo da Ninja 400. Ela vai ter aquela frente parecendo um tubarão. Eu tô deduzindo, tá, pessoal? Mas imagino que o painel deve ser muito inovador. Deve vir com freio ABS nos dois canais. Não virá com controle de tração, exatamente para não aumentar muito o custo da moto. Virá com certeza com embreagem deslizante, painel com computador de bordo completo, full LED e com muito conforto. A questão da temperatura do motor, eu acho que eles vão melhorar essa questão aí. Não deve ser tão aquele motor tão calorento quanto o motor da VSX300. Devem melhorar essa situação do superaquecimento do motor. Superaquecimento, não digo superaquecimento, mas a superexposição das pernas ao aquecimento do motor, vamos chamar assim, né? Que o motor tenha superaquecimento. Ele esquenta bastante, o motor da 300, mas eu acho que a Kawasaki vai melhorar essa situação na VSX400. Eu acho que ela vai ser a moto mais bela de todas da categoria. Inclusive, será mais bela do que a excelente CB500X. Mas ela não vai ter a roda 19 que a CB500X tem. Então eu acho que ela vai perder um pouquinho, e perde-se em versatilidade em outros terrenos, mas ganha na rodovia, que eu acho que é o propósito da VSX400. Ela deve vir com rodas de liga leve 17 polegadas. Não acredito que venham rodas raiadas. Pode ser que sim, tá, gente? Posso estar enganado, mas eu acredito que ela venha com rodas de liga leve 17. Se vier com rodas raiadas, será muito bem-vinda. Lembrando que venha com rodas raiadas, pneus tubeless, né? Sem câmara. Eu acho que ela vai ser a moto mais bela mesmo, tá? Pelo que eu entendo de Kawasaki, o que eu vejo de histórico da Kawasaki, eles mandam muito bem no design. Eles conseguem equilibrar aí o inovador, contemporâneo, motos transformer, mas eles fazem com muito bom gosto. Vocês sabem que eu sou fã da Kawasaki, independente de eu nunca ter tido uma Kawasaki, eu espero mudar isso daqui a alguns anos. Quero ter uma Kawasaki.
Mas eu gosto muito do trabalho desses caras. Acredito que também com a chegada da Versys X400, aquela situação aí de manutenções a cada 3 mil quilômetros, eu acho que eles vão melhorar essa situação que antes e que permanece com a Versys X300. Em relação a T3, eu já fiz um vídeo falando do que eu acho que ela pode vir, mas eu vou repetir aqui o que eu tô achando. A cada momento eu vou ouvindo mais algumas opiniões, mas o que eu tô achando agora que a temperatura tá um pouco mais aquecida. Eu tinha criado três possibilidades num vídeo anterior, que os engenheiros japoneses estariam aqui no Brasil para poder ou criar um motor do zero, um motor 350, quem sabe, ou 300, criar um motor do zero, ou adequar esse motor 250 para um projeto 300 ou 350, ou fazer o swap, pegar esse motor 320, que já está embarcado na R3 e na MT-03, e colocar nessa suposta T3. Eu tô achando, depois da live que eu fiz com o China, assistam aqui no canal, uma live incrível que eu fiz com o China agora em outubro de 2020. E mesmo que você esteja assistindo no futuro, vale a pena você assistir essa live, porque tem muito conteúdo que é atemporal, ok? É informação de mecânica. E tudo que o China traz pra gente aqui no canal é ouro. E o China, ele falou coisas muito boas desse motor 320, visto que ele já trabalha com a Ninha Ana Lima, que é piloto, e eles trabalham exatamente com esse motor 320. Então o China conhece bem, e ele falou que dá sim para adequar o motor, para que ele entregue mais torque antes, que ele entregue torque antes, os 3 kg de torque, ou até que coloque mais torque, um pouco mais de torque, sendo que a moto perderia um pouco de cavalaria. Para que eles entregassem uma moto com menos final, mais econômica, eles poderiam mexer no comando de válvula, na transmissão, na relação, né, de transmissão, e sim eles conseguiriam transformar esse motor, que é beberrão, num motor mais econômico, com torque em baixa e um pouco menos de cavalaria. Eu fiquei muito feliz depois que eu vi isso do China, e se realmente os caras do Picolé de Chuchu conseguirem domar esse motor 320 e trazê-lo para a realidade da galera que tem Teneré, vai ser um motor muito bom. Vai ser uma moto matadora. E eu ainda perguntei pro China se ele acha que seria uma moto matadora. Ele disse que sim. Eu confio muito na opinião do China. E claro, galera, são suposições, são... A gente está teorizando aqui muita coisa, criando situações hipotéticas, mas que podem ocorrer, tá? E aí você pode me perguntar, tio Chico, qual das duas? Então, meu caro inscrito, minha cara inscrita, vai depender muito da proposta. Por quê? Pelo histórico da Teneré, acho muito difícil que essa Teneré T3 ela venha como um crossover, como alguns de vocês comentaram naquele vídeo que eu fiz, especulando em qual motorização ela viria. Acho muito difícil que ela viesse com um motor ou com um perfil crossover, porque isso não faz parte da tradição Teneré. A tradição Teneré é de motos trail, com foco em off-road, mas a Teneré 250 ela tem múltiplo propósito. Então você pode rodar na cidade, pode fazer viagem, daquele jeito, mas pode também fazer um off-road também daquele jeito. Mas mesmo assim é uma moto muito boa para o múltiplo propósito. E eu não acredito que a Yamaha lance uma moto crossover. Muitos de vocês até falaram que pode vir uma Tracer 320 para cá. Acho difícil, tá, pessoal? O nome Teneré aqui no Brasil é muito forte, e infelizmente a gente tem a Tracer 900, mas eu não vejo a Yamaha Brasil interessada em trazer uma Tracer para cá agora. Pode ser que no futuro eles tragam uma Tracer 300 ou 320, pode, mas não agora. Vai demorar. O foco agora é renascer a T3 ou a Teneré 320, 300, quer que seja,
porque sim, é um nome muito forte e um nome que vende. Então acredito que a Yamaha ela vai apostar nisso, numa moto trail que seja de múltiplo propósito, que você possa rodar na cidade, fazer uma viagem com capacidade de ultrapassar caminhão, carro, de forma tranquila, e que brigue com a Himalayan, que brigue com a G310GS, com a nova G310GS que virá para o Brasil, com a Teneré, com a Versys, desculpa, com a Versys X300, que sairá de linha em breve, com a nova Versys X400, com a CB500X e principalmente com a sua principal concorrente, que é a XRE300, que acredito que muito em breve a Honda descontinue essa moto e quiçá traga aí. Muitos estão falando da Africa Twin 250. Acho muito difícil que essa moto venha pra cá, essa Africa Twin 250. Pode ser que eles tragam a Africa Twin 300, sei lá. Mas eu não acredito muito nessa tese, não. Mas isso é um outro vídeo, tá? Então acredito que a Versys X400, ela vai ter um público diferente da... também não é bem assim, deixa eu me corrigir. Não é que ela tem um público diferente, mas ela vai ter um público que prefere rodar em rodovia e na cidade, e que não vai ter uma possibilidade tão grande de rodar em um terreno mais acidentado. Não que não possa, mas vai ter uma certa dificuldade. Então eu acho, e também pelo custo, uma Versys X400, ela vai beirar aí os 30, 35 mil reais. Vai ficar entre 30 e 35 mil reais. Enquanto uma T3, essa Teneré nova, ela fique entre 25 e 30 mil reais. Então o público, ele não vai querer gastar essa grana toda. Esse público de Teneré, ele vai querer mais economia, ele vai querer usar na cidade, ele vai querer sim rodar numa rodovia e vai querer colocar também na terra. Mas galera, não é off-road não, aquele off-road extremo, mas sim para você rodar aí num terreno, num piso mais acidentado. Então eu acredito que cada uma vai ter aí o seu mercado. Até porque a Versys X400, ela historicamente, né, as Versys, elas têm uma manutenção mais cara. Então a própria Kawasaki, ela tem uma manutenção mais cara do que uma Yamaha. Então eu acredito que elas já se diferenciam também por isso, pelo custo de aquisição, pelo custo de manutenção. Então eu acho que cada uma delas vai ter o seu espaço. Vai ter briga boa, mas elas vão ter o seu espaço. Uma vai ter, no caso a Versys X400, vai ter roda de liga leve, ou mesmo que seja raiada, mas de 17 polegadas, um perfil mais rodoviário. Enquanto a Teneré, acredito que ela vem aí com uma roda 19 ou 21 na frente e 17 atrás, bem no estilo múltiplo propósito, assim como essa Himalayan, essa mal acabada Alaska Lion, que tem uma roda 21 na frente e, se não me engano, tá pessoal, posso até estar errado, me corrija se eu estiver errado, tá gente, mas eu acho que é 21 na frente e 17 com certeza atrás. Então é isso pessoal, eu acho que elas vão coexistir de forma muito tranquila. Quem tiver uma bala na agulha maior para poder pagar mais manutenção, comprá-la, né, com um preço de aquisição aí, redundância pessoal, mas comprá-la com um preço mais alto, mais salgado, né, e mantê-la também vai ser um preço mais salgado, aí vai de Versys X400, uma moto aí que vai estar na mesma categoria da CB500X, tá? Elas não estarão na mesma categoria, também quero frisar isso. Eu fiz aqui um comparativo porque são duas motos que estão aí na boca para serem lançadas, né? Ou, e a gente está especulando aqui, mais próximo, acredito, esteja a Versys X400 do que uma T3. Mas aí rola muita especulação e eu gosto de especular, vocês sabem disso. Eu gosto de imaginar as motos e falar um pouco do mercado. Então, eu acho que cada uma delas tem seu espaço, elas estão em categorias diferentes. No caso da T3 ou da Teneré 320, o que quer que seja, ela vai para uma categoria de baixa cilindrada, de trail de baixa cilindrada, enquanto a Versys X400 vai para as médias e que entra numa categoria de crossover. E é isso, tá? Eu acho que
vai ser bom pro mercado, vai ser bom pra gente, a gente vai ter mais opções, muita gente vai ter uma opção aí de uma moto rodoviária, uma moto confortável, que vai ser a VSX400. Esse motor é matador, galera, é muito bom. E muitos que estão aí órfãos da Teneré, né, para uso urbano, para poder fazer aquele deslocamento, para poder fazer deslocamento bom com segurança dentro da cidade, uma moto mais alta, mais robusta. E também, se você quer uma moto com baixo custo de aquisição e de manutenção, para fazer viagens longas e confortáveis, com muita autonomia, e também se você tiver que rodar em qualquer tipo de terreno, a Teneré vai resolver. Tá bom? Então vamos esperar. Eu quero saber o que que vocês pensam. Deixa aqui nos comentários. Vocês concordam comigo nesse meu ponto de vista ou vocês discordam? Deixa aí o comentário, eu quero saber. Lembrando, quem puder ser o meu apoiador, veja aqui na descrição o apoia-se do canal. Eu abri esse apoia-se para que eu possa fazer as viagens mensais até vocês. O meu propósito é fazer todo mês uma viagem para que eu possa entrevistá-los, ir até sua cidade, fazer a matéria com vocês. Mas eu preciso desse apoio, tá? Então quem quiser apoiar aqui o canal vai ganhar a camisa, vai ganhar adesivo. E é só entrar aqui no apoia.se/ChicoSepúlveda, beleza? Vai me ajudar bastante, tá, gente? Se você já é membro do canal e quiser migrar, não tem problema, você pode migrar para lá, vai ganhar uma outra camisa, tá? Na realidade, o pessoal que é membro hoje, que tá amarelinho, vai ganhar a camisa, tá? Minha promessa será cumprida, mas depois eu vou fechar essa promoção para os membros, e só quem é apoiador vai ganhar a camisa, tá? Deixa eu só abrir aqui essa viseira que tá ruim. Aí. Só quem é membro do... só quem é apoiador do canal vai receber a camisa, tá? Agora que eu prometi... Pô, negão, você tá apressado, fi. Pô... Esses caras que ficam loucos atrás... É mais perigoso do que carro. E aqui hoje o bicho tá pegando. Eu fui bobo de vir pra cá. Ai, ai, ai. Enfim, gente, quem quiser me apoiar, eu agradeço muito. Então, quem tiver amarelinho, membro do canal, tá amarelinho, vai ganhar a camisa, tá? Eu vou cumprir minha palavra. Mas depois, acho que daqui pra dezembro, não vai rolar mais isso, tá? Os membros não vão ganhar mais, os que estiverem amarelinho não vão ganhar mais. Só vai ganhar a camisa quem for apoiador do canal lá no Apoia-se, tá certo? Vai ganhar uma camisa, os apoiadores vão ganhar uma camisa por coleção. E aí eu vou estar lançando coleção a cada 3 meses, por aí, a cada trimestre eu vou estar lançando uma coleção daqui do canal. Essa primeira coleção eu vou mandar para os apoiadores, tá certo? Só paga o frete, tá, pessoal? Os apoiadores ganham a camisa, mas pagam o frete. E vão ganhar adesivo também do canal. É uma forma de vocês me ajudarem, tá? O intuito não é vender a camisa, não é esse o intuito. É uma premiação, uma gratificação, é uma demonstração de agradecimento a vocês. E o apoio é para quem realmente ou foi ajudado por mim em algum momento, ou quem quer ajudar, simplesmente ajudar, tá bom? Muito obrigado a todos vocês. Quero só pedir mais uma coisa, vamos ajudar a Laurinha? Acessem salvealaurinha.com.br. Não somente acessem, como eu peço que vocês compartilhem, tá, em todos os grupos de WhatsApp que vocês participarem, pra gente ajudar essa bebezinha que tem AME, que é a atrofia muscular espinhal. E a gente tá com a campanha bem forte aqui, porque ela precisa alcançar os 12 milhões de reais pra poder tomar essa dose do Zogesma, que é o medicamento mais caro do mundo, tá bom? A gente já conseguiu arrecadar com a vaquinha que foi feita pra pagar essa moto, e que hoje é a vaquinha para a Laurinha. Já conseguimos arrecadar quase 5 mil reais, ou já passamos, vai depender aí, eu ainda não olhei direito, mas a gente já tá quase com 5 mil reais. E no dia 30 de dezembro eu vou transferir pra Laurinha esse valor. E aí eu peço pra vocês, ou participando da vaquinha, que tá aqui no link também na descrição, ou entrando no site da Laurinha, vai estar ajudando, tá bom? Um beijo, muito obrigado a todas as pessoas que ajudaram a Laurinha e a você que tá assistindo aqui agora. Beijo e até amanhã.